muito esquisito. Não vem absolutamente carro nenhum. Ok, vem lá agora um ao fundo. Não sei o que é que aconteceu. Ou eu vim muito rápido e colei-me este pessoal todo, ou então... Ih, agora vem lá uma caralha deles atrás. Esquisito. Atrás, mas muito atrás. Falta muito até chegarem aqui. Está a autoestrada completamente limpa, até perder de vista quase. Olha-se para aquilo. Ok. Nada a voltar aí a chatear. Já é bem um. Ah, pois já. Sempre muitos turistas. Anda, anda. Foda-se. Disparado, depois começas a queixar.